Hoje nós vamos fazer escabeche de sardinha. Esse prato típico da gastronomia de Andaluzia, herança dos árabes que viveram naquela região. Além da sardinha ser rica em ômega 3, 6 e 9 e outros nutrientes, também pode ser um prato principal ou servido como aperitivo ou no preparo de outros pratos. Espero que gostem, deixem seu like, inscrevam-se no canal, não esqueçam de acionar o sininho. Vamos lá então? Nesta receita, estou usando sardinha já lavada, essa sardinha já está lavada, temperada, temperei com temperos normais que você tempera sardinha, tá? Já com sal. Tô usando vinagre de maçã e não limão, tá? Então, o que nós vamos fazer primeiro? A gente pega panela de pressão, eu descasquei uma cebola grande, ou pode ser duas pequenas, tá? O que a gente vai fazer? Vamos forrar o fundo da panela. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Sim. Com a cebola. E depois é só ir forrando com a sardinha. Tá colocando ela numa posição que depois fica até fácil para depois tirá-la. Eu comprei, acho que era meio quilo de sardinha, então é bem pouca sardinha, tá? Mas tem pacotes maiores. Comprei no supermercado. O pacote já vem fechado de sardinha, já vem limpo. Você aproveita, limpa novamente, tira mais escamas, porque ela veio com mais escamas, bem mais escamas, né? E com isso daqui, nós vamos preparar outros pratos, que depois, futuramente, eu vou fazer novos vídeos. Fiz essa camada. E repetimos com mais esse último aqui. Última camadinha. Pronto. Deu pouca. Mas é essencial para as receitas que eu vou fazer depois. Com esse caldinho aqui, ó, a gente joga tudo, aproveita tudo. E agora, vai o restinho só das últimas cebolas, só pra por cima. Vamos colocar vinagre, tô usando vinagre de maçã, tá? É bem pouco, porque senão o sabor fica bem forte. Uma xícara de óleo, seu óleo de sua preferência. E 150 ml de água. Tem segredo. Fechamos a panela e levamos agora ao fogo. E colocamos a panela. E agora, quando pegar pressão, colocar no mínimo e deixar por 20 a 30 minutos. Vai depender da chama do seu fogão. E até lá, vamos esperar, depois voltamos. Eu deixei 25 minutos, tá? Agora eu desligo só isso. E vou deixar, porque se eu abrir agora e tentar tirar a sardinha, ela vai se quebrar. Então, para removê-la, ela tem que estar bem firminha. Então vamos esperar um tempo para a panela ficar fria e a gente poder remover. Agora
Nós vamos abrir. E ó, ficou assim. E nós vamos agora separar, colocar numa travessa. Que nós vamos depois usar esse caldo que sobrou. Então, vamos separar. Aí fica durinho, como sardinha em lata mesmo. Por isso que não se pode abrir ou mexer antes de estar totalmente frio. Tiramos somente a sardinha, a gente separa, porque esse caldinho aqui que sobrou, esse aqui, ó, nós vamos usar para fazer outra receita. Eu vou estar mostrando no vídeo. E é isso aí. Espero que tenham gostado. Curtam, inscrevam-se. Não esqueçam de dar o seu like. Acione as notificações. Compartilhe. E até o próximo vídeo.